E agora a gente vai chamar o Ressoar News, o espaço das principais notícias do Brasil ligadas à promoção de um mundo muito mais sustentável. Dados divulgados pela empresa de pesquisa energética indicam que a participação de fontes renováveis na produção de eletricidade no Brasil chegou a 88,8% em 2011. O índice do país está muito acima da média mundial, de 19,5%. O destaque ficou para a energia eólica, que aumentou a sua participação na matriz energética em 24,2% no ano passado, em comparação a 2010. A União Internacional para a Conservação da Natureza e a ONG BirdLife International anunciaram um aumento do risco de extinção de algumas espécies de aves da região amazônica. As organizações recomendam o cumprimento dos compromissos internacionais de combate à perda de biodiversidade por parte do governo brasileiro e a criação de novas áreas protegidas para evitar o desaparecimento desses animais. A ação da Companhia de Engenharia de Tráfego de São Paulo em benefício da segurança dos ciclistas resultou em 91 autuações entre 14 de maio e 14 de junho deste ano. Mesmo com a média de 3 multas aplicadas ao dia, os ciclistas cobram intensificação na fiscalização do comportamento dos motoristas. O Instituto Oswaldo Cruz anunciou a criação da primeira vacina do mundo capaz de combater doenças parasitárias como a esquistossomose. A expectativa é de que a vacina fique pronta para a produção dentro de um prazo de 3 a 4 anos. A esquistossomose atinge 230 milhões de pessoas em todo o mundo, segundo a Organização Mundial da Saúde. A Universidade Estadual Paulista lançou sua biblioteca digital, que reúne livros, periódicos e outros materiais dos sistemas de bibliotecas e centros de documentação da instituição. A iniciativa pode ser consultada no site unesp.br/biblioteca-digital. O tão esperado texto final da Rio Mais 20, intitulado O Futuro que Queremos, foi formalmente aprovado pelos representantes dos mais de 190 países. O propósito da conferência era formular um plano para que a humanidade se desenvolvesse de modo a garantir a vida digna a todas as pessoas, administrando os recursos naturais, de modo que as gerações futuras não sejam prejudicadas. Se esse objetivo foi alcançado, é um tema ainda bastante polêmico e motivo de divergências entre muitos observadores e representantes da sociedade civil. Para a sociedade, a conferência deixa a reflexão de que pensar no meio ambiente exige uma verdadeira mudança de hábitos.